Jornal Agora é Sério, corre com nós ou corre de nós? Não, guys, estamos aqui no espaço da Seralite e o que a gente vê aqui é o abandono de uma inauguração de mentirinha. O que aconteceu aqui foi uma inauguração de mentirinha. A Fujicultura aí, terra de águas aí, ó, de muitas águas, mais conhecida aí como a Casa do Agricultor, com todos esses dizeres aí grafitado aí, tá parada. Parada. Olha só a situação. Até agora nada, mano. Você não observa nenhuma movimentação. A única coisa que cresce aqui é o abandono através do mato que vai crescendo ao redor dessas instalações que foram inauguradas com muita festa, euforia, quase que um êxtase coletivo, e de que nada adiantou, né? Tá aí, ó. A casa do mel, o mel da mata, que na verdade tá sentindo o gosto amargo do fel aqui, né? Porque é totalmente abandonado. De mel aqui não tem nada. Isso aqui é o verdadeiro fel. Você vê fios caídos aqui, ó, bem perto da cerca, né? E o abandono. Uma tentativa de fazer um jardinzinho aqui, de uma entrada, que acabou vencido pelo mato que vai dominando as pedras, pela falta de passagens de pessoas aqui, né? E aí tá aí essa situação. Mais um patrimônio público abandonado. Aqui na Seralite. Ali a gente já vê um ato de vandalismo, né? Provavelmente. Uma janela quebrada. Olha só. A janela ali já quebrada, né? Sem contar de alguns objetos que estão aí, que na mão dos nóia vira moeda de troca aí, né? Para adquirir substâncias ilícitas aí. Tá aí o patrimônio público totalmente abandonado, fio caído, mato tomando conta e esse silêncio aqui, ó, do abandono. Você vem aqui e dá até uma brisa, mano, tá ligado? Você vem aqui na Seralite que dá até uma brisa, um silêncio. Olha, cheiro de cigarro, mano. Bizarro, que porra é essa?